baby. Packed in your stack, especially in the back. Brother, wanna thank your mother for her butt like that. Yo, shotgun bang. What the fuck that say? I wanna know. How does it hurt? Damn. Ugh. Let's go get it to ya. Meu. Cadê ele? Meu? Tá na frente. Puxei, puxei. É ataque, radiador morto. Puxei. Boa, Xambé. Porra, velho. Me joga lá, Gustavo. Me joguei no dano deles. Foda-se. Levei dois comigo. Espartanão morto. Mexe ele aí. Puxa de novo. Algeado, algeado. Matei ele, Gustavo. Tá morto. Geada. Eu matei. Gohan, lado esquerdo. Vai pular, ele vai pular. Ele vai matar. Ele vai matar se eu for nele. Ajuda, ajuda. Oi. Ajuda. Tá morto, tá morto? Morreu ele? Tá morto, mal. Também não. Alô, Zuna. Dá pra trás. Ó o Price, ó o Price, ó o Price. Lá esquerda coroa. Vai puxar, hein? Lá atrás. Na frente, Strike. Gohan, lá direito. Olha os caras ali, ó, galera, o Lampião e o Geado, se eu for, vou morrer pra eles. Alguém me ajuda. Boa! Boa! Olha o Cyrus, olha o Cyrus. Deixa ele vir. Track aqui, ó, do lado direito. Vai abrir pra eles, viu? Pra ficar ligado aí. Pô, não fica falando não, caralho. Pô, na moral, velho, fica quieto aí. Mano, errado também tá aqui. Foi pra quem? Pra quem? Pra outro A. Cadê ele? Aqui é quem morreu de novo. Parado. Pegou o externo nele, eu acho. Tem ataque aqui demais, velho. Tô sendo puxado. Tá na frente. Pegou o externo nele. Ô, velho, tá pegando gelo demais. No fundo. Morreu, morreu, morreu ele. Morreu. Cadê ele, Mauricinho? Tô cadê ele? Tô pela morreu. Atrás, véio. Atrás, tá no sênior. Transicone nele, mal. Transicone nele, vai morrer, bate, bate, vai morrer. Ataque da Winnie chegando pela frente. Ozuna, Ozuna, Ozuna. Pegou em mim, cara. Bate, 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 galera, deixa eu matar a gente não. Você ai, tá morri, aí, morri, eu morri. Ah, fudeu, mataram acabou. A gente. Morri. Ele tá na frente, ele tá na frente. Mestre, mataram a gente. Morri, puxei ele. Faltam uns 20 segundos. Morri, cara. Fado. Morri também. Morri também. Puxei ele. Tô mexendo ele, mal. Tô eu morri ele, não, mal. Mas tem que dar MS aí. Puxei, puxei. Puxei dela. Morreu, morreu. Ativou. É nosso. Morreu, morreu. Ele morreu! Esther! Ah, boa, caralho! Uhul! Cadê a próxima mudança? Pelo amor de Deus, mano. Boa! Só dá, ô galera, escuta uma coisa, não sai não. Quem for poder ajudar aí os meninos aí do Moviper aí, ó, só baixa aí pra dar uma força pra eles, beleza?